Estamos aqui com o Dr. Rodrigo Lamonier, de Belo Horizonte. Dr. Rodrigo, o que o senhor achou sobre o Congresso Diabetes 2009? O Congresso é um sucesso. Tem que, inclusive, aproveitar a oportunidade para parabenizar a comissão organizadora, a doutora Adriana Forte, a doutora Marília. Muitos participantes, mais de 3 mil presentes. Palestrantes de altíssimo nível, convidados internacionais, ótimas palestras, aulas, uma atividade científica, muitos trabalhos apresentados. Acho que o Congresso a cada ano vem crescendo na parte científica, que é importante, e também na participação dos não médicos, né, profissionais que são fundamentais no tratamento do diabetes e que são as nutricionistas, enfermeiros, enfim, podólogos, fisioterapeutas, dentistas. E a participação desse grupo também é muito importante, porque afinal de contas é uma abordagem necessária, completa ao diabetes, ela tem necessariamente que ser interdisciplinar. Faz pra gente um resumo geral das palestras que o senhor assistiu. Olha, muita coisa nova, muita reafirmação em relação a essas tendências que nós estamos vendo na ciência recentemente, a importância do controle glicêmico precoce, obviamente, da atividade física na manutenção da saúde, a implementação racional e a tempo das novas tecnologias no tratamento, a importância daquilo que a gente comentou, da atenção interdisciplinar, das diferentes visões profissionais na promoção de saúde e diabetes. Acho que essa é uma questão importante, a visão do tratamento como uma promoção de saúde, antes até do que prevenção de complicações. Os convidados internacionais, obviamente, uma interação muito importante com a produção dos palestrantes brasileiros, com os convidados de fora. Eu acho que, de maneira geral, é difícil a gente detalhar cada coisa. Enfim, uma programação muito extensa, 4 dias de congresso, aulas de manhã e à tarde, o dia inteiro, mais simpósios e conferências. Mas, de maneira geral, foi muito positivo. Ok, obrigado.